Se você estava achando que nesse fim de ano não ia conseguir comprar bons presentes, é porque não passou na Renner. Ela tem qualidade, variedade, preço. E ainda por cima, a Renner está dando 30% de desconto à vista e a prazo 10% de bônus em todos os departamentos. Assim, você não vai ter problemas para comprar presente para o seu marido, noivo ou namorado. E ainda vai sobrar um dinheirinho para o presente daquele seu amigo secreto. Legal, né?